Oração, São Cosme e São Damião, protetores das crianças, abrindo caminhos para um futuro radiante. Querido irmão, querida irmã, seja muito bem-vindo ao nosso canal Orações de Cura. Hoje nos reunimos em um momento especial de conexão com o Divino, buscando a intercessão de São Cosme e São Damião, os santos protetores das crianças. Que a luz do Espírito Santo ilumine nossos corações e mentes neste instante de comunhão e fé. Antes de darmos início à oração, peço que se inscreva aqui no canal. Sua inscrição é um gesto simples, mas poderoso, que contribui para a divulgação de nosso conteúdo. Curtir, comentar e compartilhar também nos ajuda a levar essas orações a mais corações. Neste dia abençoado, elevamos nossos pensamentos aos céus, agradecendo pela proteção divina que envolve nossas crianças e pedindo aos santos que abram caminhos de bênçãos para o futuro de nossos pequenos. Que a saúde, a alegria e as oportunidades sejam constantes em suas vidas. Antes de iniciarmos nossa oração, gostaria de convidá-lo a compartilhar nos comentários o nome de uma criança pela qual você deseja interceder hoje. Pode ser seu filho, sobrinho, afilhado, neto ou qualquer criança que ocupe um lugar especial em seu coração. Acredite, estaremos unidos em oração por cada um desses pequeninos, confiando no poder infinito de Deus e na intercessão de São Cosme e São Damião para abençoar suas vidas. Se preferir, você também pode fazer seu pedido em silêncio, guardando-o em seu coração. E não se esqueça de escrever amém nos comentários para fortalecer nossa corrente de fé e amor. Agora, querido irmão, querida irmã, convido você a se preparar para este momento sagrado. Encontre um lugar tranquilo, respire fundo e abra seu coração para receber as bênçãos que estão por vir. Vamos juntos elevar nossas vozes e pensamentos ao Pai Celestial, pedindo a intercessão de São Cosme e São Damião. Oremos. Amado Pai Celestial, em tua infinita bondade, nos reunimos hoje para agradecer e suplicar tuas bênçãos. Com corações cheios de gratidão, nos voltamos a ti, reconhecendo tua presença amorosa em nossas vidas, e especialmente na vida de nossas crianças. Senhor, sabemos que cada criança é uma dádiva preciosa, um reflexo do teu amor incondicional. Pai eterno, neste momento invocamos a intercessão de São Cosme e São Damião, santos protetores das crianças. Que estes santos médicos, exemplo de fé e dedicação, possam interceder junto a ti por cada uma das crianças que mencionamos em nossos corações e nos comentários. Que tua mão poderosa as proteja de todo mal, guarde-as de todo perigo e as conduza a um caminho de luz e esperança. Deus de amor, pedimos que abençoes as crianças com saúde plena, que seus corpos sejam fortes, suas mentes ágeis e seus espíritos radiantes. Afasta delas toda a enfermidade, todo o sofrimento e encha-as com a vitalidade que só tu podes proporcionar. Que o sorriso de seus rostos seja um reflexo da tua alegria em suas vidas. Senhor Todo-Poderoso, derrama sobre nossos pequenos a tua sabedoria. Ilumina suas mentes para que possam aprender e crescer, desenvolvendo os dons que tu lhes concedes. Que elas possam descobrir e realizar o propósito único que tens para cada uma delas. Abre, ó Pai, as portas das oportunidades para que elas possam florescer e alcançar seu pleno potencial. Pai misericordioso,
Envolve nossas crianças com teu amor protetor. Que elas sempre sintam tua presença consoladora em suas vidas, especialmente nos momentos de medo e incerteza. Coloca ao redor delas anjos guardiões que as protejam de todo o perigo, visível e invisível. Que São Cosme e São Damião intercedam constantemente por sua segurança e bem-estar. Deus de infinita bondade, pedimos que abençoes os lares dessas crianças, que suas famílias sejam fortalecidas no amor, na compreensão e na fé. Dá aos pais e responsáveis a sabedoria necessária para guiar esses pequenos no caminho da retidão e da verdade. Que o ambiente familiar seja um reflexo do teu reino, cheio de paz, harmonia e afeto. Senhor Jesus, tu que dissestes, deixai vir a mim as criancinhas, abençoa cada criança com a tua presença constante, que elas cresçam conhecendo-te, amando-te e seguindo teus ensinamentos. Planta em seus corações as sementes da fé, da esperança e do amor ao próximo. Que elas sejam luz no mundo, instrumentos da tua paz e do teu amor. Amém. Querido irmão, querida irmã, que momento precioso acabamos de viver juntos. Tenho certeza de que nossa oração tocou o coração de Deus e que São Cosme e São Damião estão intercedendo por cada uma das crianças mencionadas. Confie, pois o Senhor ouve nossas súplicas e age conforme sua vontade perfeita. Lembre-se sempre de que cada criança é um milagre, um presente divino. Valorize-as, proteja-as e, acima de tudo, ame-as incondicionalmente, assim como nosso Pai Celestial nos ama. Que as bênçãos que pedimos hoje se manifestem na vida de cada criança, trazendo saúde, alegria, sabedoria e oportunidades. Agora gostaria de fazer um convite especial a você que nos acompanha. Se essa oração tocou seu coração, se você sentiu o poder da palavra de Deus fluindo através dela, por favor, considere se inscrever em nosso canal Orações de Cura. Ao se inscrever e ativar as notificações, você estará garantindo que receberá diariamente novas orações poderosas como esta, trazendo conforto, esperança e bênçãos para a sua vida. A sua inscrição é mais do que um simples clique, é uma forma de ajudar e espalhar a palavra de Deus e o poder da oração para mais pessoas que possam estar precisando de conforto espiritual neste momento. Além disso, se esta oração tocou seu coração, não hesite em compartilhá-la. Quem sabe alguém em sua rede de contatos não está precisando exatamente desta mensagem hoje? Lembre-se, você é amado, você é especial, você é uma criação única de Deus. Carregue essa certeza em seu coração e deixe que ela ilumine seu caminho. Em breve estaremos de volta com mais uma oração poderosa para abençoar a sua vida. Até lá, fique na paz de Deus e que o Espírito Santo te guie em todos os momentos. Que São Cosme e São Damião intercedam por você e por todas as crianças que você ama. Deus te abençoe abundantemente.